Este vídeo tem o apoio de Guilda dos Jogos. Acesse www.guilda.store. Diga, meu nome é Eduardo Guerra, tô aqui com mais 5 minutinhos de guerra no canal 3 dos. E hoje eu vou falar para você sobre um termo que é muito utilizado aí no nosso meio e eu pessoalmente não gosto porque eu acho que ele pode passar em várias ocasiões aí uma ideia errada, tá? É esse negócio de jogo de entrada. Que mané, jogo de entrada, que? Né? Eu não gosto, eu pessoalmente não gosto desse termo, tá? O jogo de entrada, né, ele é conhecido em inglês como gateway, né? Que seria aquele jogo que é para as pessoas que estão entrando no hobby, para fazerem aí essa transição, né? Ou seja, é aquele jogo da pessoa que não está tão acostumada para jogar, você vai, chama e vai, aqueles jogos vão ajudar a introduzir aquela pessoa nesse mundo dos jogos de tabuleiro, tá? E aí eu vou falar um pouquinho para vocês sobre principalmente o motivo de eu não curtir esse termo, tá? O primeiro motivo de eu não gostar desse termo é que parece que aquele jogo ele é bom para qualquer pessoa que for entrar no hobby. E muitas vezes isso não é verdade, né? Fala assim, se a pessoa está entrando tem que dar um gateway, né? Não necessariamente vai ser assim, né? Às vezes uma pessoa que joga RPG, né, de repente ela vai preferir, né, vai ser atraída mais por um jogo que, por exemplo, tenha um tema, né, relacionado com alguma coisa de RPG, ou a pessoa que jogava RPG está um pouco mais acostumado com regras um pouco mais complicadas, com os conceitos de evolução de personagens e tal, e vai ter mais facilidade de pegar um jogo que não necessariamente é classificado como de entrada, né? Eu uma coisa que eu costumo dizer é que às vezes a pessoa que está chegando no hobby, né, muitas vezes ela não está muito aí para mecânica, mas ela está muito aí para temática. Então, por exemplo, você pega ali uma pessoa que curte, por exemplo, vinhos, ela vai adorar o Viticulture, né? Eu, por exemplo, tenho alguns amigos aqui que trabalham comigo que são físicos. Né, apresentei para ele o Terraform em Mars, que tem muita coisa de física, né, muitos conceitos ali, né, da questão da temperatura e tal, e eles acharam o jogo interessantíssimo, né, e acho que também não é classificado como um gateway, né, como um jogo aí de entrada, né. Então, assim, eu acho que um dos problemas desse termo é fazer parecer com que aqueles jogos eles vão ser adequados para apresentar para qualquer pessoa no hobby, e muitas vezes vai parecer que os jogos que não são classificados como de entrada não podem ser usados para introduzir ninguém no hobby. Então esse é meu primeiro ponto, tá? O meu segundo ponto é que muita gente acaba pegando essa impressão de que o jogo de entrada, ele tipo assim, ele é para quem tá começando no hobby, ele não é mais para mim que já tô, ó, há muito tempo, né? Isso aí eu acho que é uma bobagem, porque é aquela coisa, você já tá, se você é um cara que já tá apreciando ali umas pizzas um pouco mais elaboradas, não quer dizer que você tem que parar de gostar da pizza de mussarela, não é verdade? Certo? Capite? La pizza de mozzarella. Certo? Então é muito boa também, mesmo você curtindo umas mais elaboradas. Da mesma forma, né, que nada impede que, de repente, seu próprio jogo favorito seja um jogo que é classificado como de entrada, né? Esses jogos aí, eles normalmente têm regras simples e tal. Eu prefiro chamar eles de family games, né, de jogos familiares. E normalmente, o jogo familiar é aquele jogo ali que você pode ter, por exemplo, não tem regras muito complexas, né? Uma coisa que eu gosto muito desses jogos familiares, family games aí, são que muitas vezes eles são inteligentes, ou seja, eles têm uma sacada, eles têm alguma pegada ali diferente, apesar dele ser simples, né? Ele tem ali aquele apelozinho ali. E muito você pode gostar de jogar eles, independente dele ser
um jogo de entrada ou não, né? Às vezes fica aparecendo esse termo jogo de entrada, dá a impressão de que se você tá, sabe, ele é para quem tá começando. Ah, não, já tô há 5 anos aí. Não, isso aí é de entrada, né? Então, acho que esse termo aí causa, né, essas duas confusões, tanto você deixar de pensar realmente no que aquela pessoa específica vai curtir, baseado na temática que ela gosta, às vezes uma série que ela gosta, uma coisa que ela gosta de fazer, e às vezes aquilo vai, às vezes a pessoa é uma bióloga, né, se chama para jogar um Wingspan, um Citoses, né, que vai atrair a pessoa pela temática, e muitas vezes. É, como tem essa questão de jogo de entrada, às vezes você vai deixar passar um jogo que não é considerado de entrada, mas que às vezes poderia atrair muito mais atenção. E a segunda coisa, essa questão desse preconceito aí, de que às vezes, ah, não, já sou bom demais para jogar jogos de entrada, né? E o que não tem nada a ver também, que o fato dele ser bom para apresentar para as pessoas não quer dizer que depois você não pode curtir ele também. Bom, é isso daí. Opinião um pouquinho polêmica aí, quero saber o que é que vocês pensam, deixa aí nos comentários aí. Vamos começar essa discussão. E que mané jogo de entrada que é. É isso daí. E até o próximo vídeo.